Presidente da República apoia cadeira roda, Bolívia do Santo, Sônia Avó. Presidente da República, José Ramos Horta, ligou-se direção Gabinete Sociedade Civil, Palácio Presidente, e a quarta-feira, né? Entrega a cadeira roda, Bolívia dos Santos, Rotina Sanul Recinida, Nebe Sofre Moras, Tumor e Ain, durante Tinan Rua. Chefe de Estado orienta a direção Gabinete Sociedade Civil, Palácio Presidencial, apoia a cadeira roda, né? Bolívia dos Santos, Rafoin acompanha a reportagem Ida e a GMN e a Loron Tolu Fulané, com a paciente Lívia dos Santos, Nhemoras. Durante esta mora tumor ia ain, Lívia nunca tum ou de lá o mesak, mas bem, nem ia de toba fatin, no turret ia cadeira roda, nem bem bai bain, nem avô feto usa, tamba Lívia rasik la ia cadeira roda. Presidente da República ne apoia, além de cadeira roda, ia mos roupa no haham balung, nem bem entrega ia uma mahon Santo Damião Tibar, tamba dadão ne, Lívia halau ela tratamento ia neba. Além de apoio a Bolívia, apoiamos cadeira roda e da Bolívia e avô feto, homos haham balum, tamba cadeira roda nebe Lívia e avô feto usa at ona. Ema número 1 e a nação nemos apoia osan e tuam Bolívia e a pá Julião dos Santos, atu trata documentos hanesan, certidão batismo, RTL, bilhete de identidade e no passaporte, atu lori Lívia ba tratamento e a Indonésia. No dadão, né, equipa ida husi Gabinete Sociedade Civil ajuda tula hela Lívia e Aman Julião, bamai ou de trata documento. Paciente Lívia dos Santos, nia estatuto transferência Barailiur, retang aprovação husi Junta Médica Hospital Nacional Guido Valadares e a Loron Walu Fulanzunho Tinan Rio Rua, Ronul Resin Rua, ou de bahala o tratamento e Hospital MRCCC, Jakarta, Indonésia. Lívia Relaia Suco Aipelo, Posto Administrativo Bazar Tete, Município Liquiçá, Oan José Julião dos Santos, Rodelfina, Efizênia Babu, Lamberto da Silva, GMN.